Já de início, eu tô sem meu microfone, eu esqueci, já trouxe muita coisa pra cá, mas bom dia, seja muito bem-vindo. Esse vídeo é um vídeo de rotina na quarentena. Eu pensei que eu não faria esse vídeo, mas chegou ao ponto de eu fazer porque muita gente pediu e eu gosto, rotina, é um dos vídeos que eu mais acho maneiro fazer. E começando aqui minha rotina, começando meu dia de quarentena, todo dia pela manhã, pelo menos alternando, um dia sim, um dia não, eu tô vindo aqui de manhã dar uma volta nesse lago lindo que tem aqui. Olha só, tem um lago gigante, ó, tem um cara ali pescando, eu não sei se vocês vão conseguir ver. Mano, eu gosto de sentar aqui, dar uma olhada, dar uma relaxada. Eu trouxe algumas coisas também, vou mostrar pra vocês. Eu só queria falar outra coisa antes de eu começar. Essa rotina vai ser bem minha rotina mesmo. Então, por exemplo, agora eu não tomei banho, eu só lavei o meu rosto e escovei o dente. Então o meu cabelo deve estar desarrumado, porque é da forma que eu venho aqui, tá ligado? Vocês sabem que eu gosto de ser bem original aqui com vocês. Eu nunca fui um personagem aqui nos vídeos, então o jeito que eu tô é o jeito que eu tô aqui sempre, sempre. Eu tô de cabelo desarrumado porque eu venho pra cá de cabelo desarrumado sempre. Então é isso, tá bom? É bem original mesmo. E a gente acabou, ó, eu acho que tem uma... Cara, eu tenho maior medo de chegar perto do lago assim e brotar um jacaré. Mas eu acho que tem uma tartaruguinha ali, olha só. Eu não sei se dá pra vocês verem, nem eu tô vendo pela câmera. Mas tem um pontinho... Ah, sumiu. Apareceu, ali. Vocês viram? Tem uma tartaruga ali, esse lago tem muita tartaruga. Eu trouxe uma banana, meio que meu café da manhã. E eu também trouxe a Bíblia e um devocional que eu tô lendo. Eu tô lendo esse devocional aqui, ó, pra um diário. Então é uma página por dia, literalmente. Hoje eu tô nessa aqui, socorro. E junto com esse devocional, eu faço o meu devocional da Bíblia. Eu tô lendo agora, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Senão vai cair aí, beleza. Eu tô lendo Gênesis 43 agora, que é a história de José no Egito e tudo mais. Tá sendo muito top. Ó, minha Bíblia é toda arriscada. Vocês já sabem disso, eu sempre mostro pra vocês. Se você não é cristão, se você não acredita em Deus, se você não tem um relacionamento com Deus, tem um relacionamento com você, pelo menos. É muito importante isso. Então, está na minha hora de ler, de estudar. E é basicamente isso que eu faço na parte da manhã. Daqui a pouco eu volto com vocês. Eu tava indo tomar banho e minha mãe falou: Lorenzo, eu preciso ir no supermercado. E aqui em casa só eu tô dirigindo agora. Então eu tenho que ir, eu tenho que ser o motorista daqui de casa. E a gente vai lá no supermercado. E aí eu falei: mãe, então, tô indo tomar um banho. Aí ela: tá bom, você pode tomar um banho agora. E quando você voltar do supermercado, você vai tomar outro. Aí eu falei: como assim? Por que eu vou tomar dois banhos? Aí ela: corona tá na área, Lorenzo, corona tá na área. Então eu falei: tomo banho quando voltar. Então eu tô sem tomar banho ainda e tô indo no supermercado. A gente tá indo lá no... Não, eu não sei se a gente vai no Walmart. Eu acho que a gente vai no Sam's Club, que é um outro supermercado aqui dos Estados Unidos, bem famoso. E a gente vai lá pra comprar as coisas básicas de casa mesmo, que acabou. Papel higiênico, algumas comidas, vegetal, essas coisas mesmo de que toda casa precisa ter.
Então, a gente tá indo lá. Meu carro tá aqui, só que a gente não vai no meu carro. A gente vai no carro do meu pai, porque eu não sei o que a gente vai comprar, não sei se a gente vai comprar água, e o meu carro é muito pequeno, e aqui atrás cabe muita coisa. Então, tem que abrir, né, Lourenço? Vamos lá, né? Aí, boa. Olha só, só queria deixar claro uma coisa. Aqui em Orlando, a gente pode sim sair para poder andar de bicicleta, para poder fazer exercício, igual eu fiz de manhã, para poder fazer essas coisas básicas do dia a dia, para ir no supermercado, para ir no médico. Então, isso a gente pode sair de casa. Então, eu tô seguindo os padrões daqui. Se na sua cidade, se no seu estado, se no seu país não pode sair de casa, gente, não sai de casa porque você tá vendo no vídeo eu sair de casa, por favor. Eu tô seguindo os requisitos que o meu estado colocou, tá bom? Então siga as ordens do seu estado, do seu país, sei lá onde você tá. Aqui a gente pode ir, tá bom? Fechou? Então vamos pro Walmart. Não, Sam's Club. Vamos pro Sam's Club. Acabamos de chegar aqui, ó, no Sam's Club. Só que tem fila pra poder entrar. E agora, a gente vai pra onde? Walmart? Não, não sei, não, agora não sei. Porque as coisas que eu precisava comprar Era são. aqui. Olha só, tem fila ali, ó. Até lá atrás. Vamos ver, se ele fechar. Se ele fechar, a gente vai ver até onde a fila tá indo. Pra ver se compensa esperar. O cara acabou de fechar ali a porta. É, porque ele espera sair pra entrar mais. Provavelmente, né? Tem fila aqui, é para ali, né? Não vai mais. Eu vou te dar uma luva para vocês pegarem um carrinho quando vocês vierem, tá bom? Tá bom. Chegou aqui, viu a fila. Você viu que a gente fala bem baixo no. A gente ficou falando bem baixo no carro. Que minha mãe tá. Ela tem vergonha de vez em quando de aparecer, ela fala um pouco baixo. Mas a gente só tomou um susto mesmo ali com a fila toda e tal. Mas no final das contas a gente decidiu vir porque a gente precisa, velho. São coisas básicas, a gente precisa mesmo comprar, então não tem como. Eu não queria, mas não tem como, a gente tem que comprar. Olha só, a água aqui tem bastante. Na verdade, tudo já voltou, né? Assim, tudo tem. Tem pão, tem leite, tem água, tudo já voltou. Só que tem muita gente vindo, muita gente comprando, por isso que tava a fila lá fora. Mas as coisas não esgotaram, sabe? Já voltou ao normal, assim, toda essa questão de comida. Acabamos de fazer as compras aqui no Sam's Club e agora a gente vai no Walmart porque faltou alguns vegetais que não tem aqui. Aqui é uma loja que compra tudo, tipo, em massa, tá ligado? A gente compra tudo em grande quantidade e não tá fechado. E aí no Walmart a gente consegue comprar por unidade. Então a gente vai lá no Walmart agora comprar o que faltou. Tem fila ali também para poder entrar. Então até o Walmart tá com uma fila para poder entrar e tudo mais. O que que eu vou fazer? Como dentro do Walmart o pessoal já fica barrando para filmar, não gosta que fica gravando vídeo dentro do Walmart. Eu já fui barrado diversas vezes por estar gravando lá dentro. Então eu não vou entrar com a câmera, até porque não tem por que entrar com a câmera. A gente só vai comprar algumas verduras e alguns vegetais que faltou. E aí depois eu volto com vocês. A fila tá grande, então não compensa. Não compensa eu ficar lá na fila com a câmera e pra não ter nada para gravar, tá ligado? Então vocês já viram aí o Sam's Club, já viu como tá lá dentro, mais ou menos. E agora eu vou no Walmart e eu vejo vocês em casa. Já converso com vocês de casa. Vão para casa que eu tô com vontade de tomar um banho. Quero tomar um banho. Agora são 3h17 da tarde. E agora é a hora que eu vou almoçar. Daqui a pouco a gente vai almoçar. Minha mãe tá preparando a comida ali. E eu fico aqui fazendo meus deveres. Eu tenho vários deveres. Todas as minhas aulas da faculdade estão online, como eu já falei isso com vocês. De agora pra frente é basicamente isso que eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer meus deveres e deixar o Instagram ativo ao mesmo tempo. Então eu vou fazendo meus deveres, aí eu posto uma foto, eu faço uns stories, eu faço live de noite. Então se você não me segue no Instagram, segue agora, Lorenzo Franco 10. A gente tá chegando a 80 mil seguidores no Instagram, então por favor, dá aquele help, segue lá, faça parte da família e deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Essa aqui é meu setupzinho, pra quem não sabe, quem não conhece, eu tô lendo esse livro aqui no momento, ó. Muita gente pergunta. Liderança corajosa.
tá muito bom, pelo que eu tô lendo, né? Não acabei ele ainda não, mas eu vou abrir aqui para vocês poderem ver como é que tá sendo os meus deveres. Olha só, as aulas estão. Essa aqui é uma aula de computação. Tá sendo tudo online. A minha aula de computação já é online, né? As outras também são todas assim. Deixa eu ver se tem algum dever para hoje exatamente. Hoje é dia 3. Tenho. Que isso? Meu Deus. Tem um, dois, três, quatro, cinco deveres para hoje. Então eu acho que eu vou ter que ficar um tempinho aqui, né, sentado de frente pro computador para poder fazer os deveres, porque, velho, eu não posso. Não posso ter nota baixa, né? Um menino estudioso desse com A em todas as matérias não pode ter nota baixa. Então vou fazer os deveres. Esses daqui são todos de introdução à humanidades, então é bem simples. Mas é isso, só deixando vocês cientes. Então, hoje foi um dia um pouquinho diferente, vocês viram, eu fui até no Walmart, no Sam's Club. Eu normalmente não faço isso na minha rotina. Só que hoje é mais diferente do que todos os dias, por quê? Porque hoje lançou a Casa de Papel. Então a minha rotina hoje vai ser um pouco diferente. Eu acabei agora os meus deveres, são 5h40 e eu vou pra sala, junto com a minha família, assistir a Casa de Papel. Então me perdoe, não é um vídeo 100% rotina, mas é a minha rotina de hoje. Casa de Papel saiu, eu não posso perder. Queria que você deixasse aí nos comentários. Eu acho que quando esse vídeo sair, você já vai ter assistido. Porque, mano, já tem 18 horas que saiu o filme. O seriado, né? O Season 4. E muita gente já assistiu e já estão me dando spoiler, mano. Nunca dei spoiler. Nunca dei spoiler, pelo amor de Deus. Então, deixa aí nos comentários o que que você achou do Season 4. O que que você achou da quarta temporada. Se você curtiu, se você não curtiu. Se você não assistiu ainda, assiste e volta aqui pra comentar, tá bom? Eu quero ver um chat nos comentários sobre a quarta temporada da Casa de Papel. É, eu tô pensando seriamente em assistir e vim dar uns spoilers pra vocês, igual me deram, mas eu não vou fazer isso porque eu sou um bom youtuber, um bom amigo, tá bom? Uma boa pessoa, então eu não vou fazer isso com vocês. Fechou, família? Um beijo no seu coração, um abraço. Não esqueça de deixar o like nesse vídeo, se inscrever. Essa foi a minha rotina. E agora o resto do dia você já sabe, né? La Casa de Papel, sentado assistindo Netflix. Mas é isso aí. Um beijo no seu coração, um abraço e eu vejo você no meu próximo vídeo. Falou!